Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos a este tributo a pioneiros. Hoje vamos fazer tributo aos meus pais, Nadir e Neshatie Arjuman, e sua filha Didar. O pioneirismo é um ato admirável de desprendimento, de coragem e de amor. Mas, de certo modo, é também uma aventura. Não no sentido habitual da palavra, mas no sentido de que a pessoa se aventura em um mundo completamente desconhecido, disposta a enfrentar qualquer coisa que encontre pela frente e fazer todo o sacrifício necessário por uma causa na qual confia plenamente. Meus pais ajudaram a fundar a comunidade Bahá'í de Curitiba e permaneceram nesta cidade até o final de sua vida. Toda a sua vida está intimamente entrelaçada com a vida desta comunidade e faz parte dela. Então, começando, vamos falar um pouco sobre a família, as três famílias que deram origem aos meus pais. Primeiro a família Fazio, depois a família Dustar e finalmente a família Arjuman. A família Fazio. Minha avó materna, que se chamava Lagoyer, era filha de Mirza Fazlollah, daí o sobrenome Fazio. O nome de sua mãe é desconhecido. Mirza Fazlollah Tafreshi, pai da minha avó materna, era filho de Mirza Nasrullah, natural de Tafresh, situado a 250 quilômetros de Teherã. Quando Bahá'u'lláh se encontrava em Edirne, Adrianópolis, entre 1863 e 68, ele chamou Mirza Nasrullah para tratar de assuntos de família. Então, Mirza Nasrullah e seu filho Mirza Fazlollah viajaram do Irã para Edirne. Então, aqui na foto, Mirza Nasrullah, o pai, é a segunda pessoa da esquerda para a direita na fila de trás, em pé. Aconteceu, porém, que Mirza Nasrullah, o pai, morreu em Edirne. E seu filho, Mirza Fazlollah, juntou-se aos companheiros de Bahá'u'lláh e viajou com eles a Aca, permanecendo lá por algum tempo. Depois, seguindo o conselho de Abu Bahá, ele retornou ao Irã para se casar. E posteriormente ele recebeu epístolas de Abdu'l-Bahá. A família Dustar. Minha avó paterna, Taliê, e meu avô materno, Ataullah, eram irmãos, filhos de Neshatî Hanum e Mirza Ali Akbar Tabib. Neshatî Hanum, que tem o mesmo nome da minha mãe, pertencia à mesma família de Monazem Bashi,
a qual pertenciam também o senhor Cyrus Monadjemi e o senhor Shapur Monadjem. Neshati Hanum casou-se com Mirza Ali Akbar Tabib. Tabib significa médico. Ele era natural da província de Mazenderan, no norte do Irã. Então, Talieh, minha avó paterna, e Ataullah, meu avô materno, eram seus filhos. Mirza Ali Akbar Tabib também recebeu epístolas de Abdu'l-Bahá. E, finalmente, família Arjuman. Meu avô paterno, Ibrahim, era filho de Mirza Khalil Tabib, também médico, e Muhtaram Khanum era a esposa dele. Mirza Khalil Tabib, natural de Kashan, localizada na província central de Isfahan, a 240 quilômetros de Teherã, era judeu que se converteu à fé Bahá'í. Na foto abaixo, ele aparece como membro da segunda Assembleia Espiritual Local de Teherã. E está na fila de trás, à direita. Ibrahim, meu avô paterno, era filho de Mirza Khalil Tabib e Muhtaram Khanum. Então, Lagoyer, da família Fars, se casa com Ataullah, da família Dustar. E minha mãe, Nechatier, é a segunda de seus seis filhos. Talieh, da família Dustar, e Ibrahim, da família Arjuman, se casam. E meu pai é o segundo dos seis filhos do casal. Meu pai nasceu em 1915. E minha mãe em 1917. Ambos em Teherã. Eles eram primos de primeiro grau, pois, como foi dito, a mãe de meu pai, Talieh, e o pai da minha mãe, Ataullah, eram irmãos. Meu pai era engenheiro mecânico e trabalhava na empresa de estrada de ferro. Em 1951, quando o Irã adquiriu trens da Inglaterra, meu pai, juntamente com outros engenheiros, viajou para a Inglaterra para receber instruções e treinamento a respeito dos trens. E lá permaneceu durante um ano e meio. Mais tarde, minha mãe, meu irmão e eu fomos para a Inglaterra no início de 1952. E lá permanecemos durante 8 meses. Um episódio que eu quero contar na Inglaterra é que eu peguei pneumonia. Eu estava entre 5 e 6 anos de idade. Eu peguei pneumonia e fiquei internado no hospital infantil durante 3 semanas. Então, esse hospital era tão bom, tão maravilhoso, que as crianças, quando recebiam alta, não queriam ir embora para casa. Algumas choravam, que não queriam ir para casa. Depois retornamos ao Irã, mas meu pai ainda permaneceu na Inglaterra por algum tempo.
Minha irmã Didar nasceu em novembro de 1952, depois de voltarmos ao Irã. Meu pai, na sua volta ao Irã, em 1952, ele vai à Terra Santa em peregrinação, na época do Guardião. O santuário do Bab estava em construção. 1953, a Cruzada Mundial de 10 anos. Quando o Guardião lança a Cruzada Mundial de 10 anos, a mão da causa, Sr. Ali Akbar Kuruttan, começa a realizar reuniões de incentivo para pioneirismo. Nesse mesmo ano, minha tia Furuzande, seu marido Aziz e seu filho Hamid, conforme já foi relatado aqui, nesses tributos aos pioneiros, eles foram para o Japão e, posteriormente, para a Venezuela. Em 1955, a perseguição aos Bahá'ís, que desde o início da fé nunca havia cessado completamente, teve um novo surto e um mulá chamado Sheikh Muhammad Taghi Falsafi fazia pronunciamentos diários no rádio contra a fé e os Bahá'ís. Nessa época, a bela cúpula da sede Bahá'í de Teherã foi demolida pelos fanáticos mulás. Mas disso participaram também militares e outras autoridades. Meu pai, ao participar de uma dessas reuniões promovidas pelo senhor Kuruttan, mando a causa, foi incentivado a sair como pioneiro com sua família. Ele pesquisou embaixadas de vários países da América do Sul e escolheu o Brasil, porque, segundo ele próprio, o Brasil foi o único país que lhe deu visto permanente lá no Irã ainda. Finalmente, no início de maio de 1956, deu início à sua viagem de pioneirismo ao Brasil, indo inicialmente de avião para a Itália, permanecendo em Roma por cerca de 10 dias e em seguida viajando para Gênova para tomar o navio rumo ao Brasil. Contextualizando um pouco a época da chegada da família ao Brasil. Era o ano de 1956, dia 1º de junho. O casal chegou com seus três filhos de navio numa viagem que durou 15 dias, vindo da Itália ao porto do Rio de Janeiro. Na época, os aviões de voo comercial eram a hélice. Ainda não havia os jatos. Os voos comerciais ainda não existiam na travessia do Atlântico. A Segunda Guerra Mundial havia terminado fazia 11 anos. E fazia 8 anos que o novo Estado do Israel havia sido fundado, bem como também a Organização das Nações Unidas. O mundo passava por imensas transformações tecnológicas, culturais, políticas e econômicas.
Essas transformações estavam a pleno vapor. E em meio século, veríamos mudanças que jamais poderíamos imaginar. Desde o telefone à manivela, até o smartphone. Desde os discos 78 rotações, que se quebrava caso caísse no chão, até o CD. Quando nós chegamos ao Brasil, as músicas de sucesso eram as canções de Dolores Duran, Nelson Gonçalves, Ângela Maria e outros cantores. E a música instrumental de Pixinguinha, Jacob do Bandolim e outros. Logo depois veio a Bossa Nova, que dominou o cenário musical até o final dos anos 60. Em seguida veio o tropicalismo, os secos e molhados, etc. Mas depois veio também aquele tum, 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 tum. E acreditem ou não, a gente que gosta de ouvir isso, como se fosse o tan, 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 tan da Quinta Sinfonia de Beethoven. No plano exterior, o mundo evoluiu imensamente, mas no plano interior, espiritual, está caminhando a passos de tartaruga. A sociedade humana está vivendo um estado generalizado de degradação, porque está constantemente ocupada somente com o mundo exterior e não sabe como lidar com seu próprio mundo interior, aquilo que constitui sua maior riqueza e que ninguém lhe pode roubar. No entanto, há muita coisa boa acontecendo também. É que estamos habituados a dar mais atenção às coisas negativas do que às positivas. Muitas pessoas estão experimentando um grande despertar para uma vida mais consciente e harmoniosa, embora o número delas ainda seja ínfimo em relação à população mundial. Enfim, essas transformações aconteceram e são a realidade que temos hoje. Agora, depende de como as novas gerações vão lidar com toda essa herança que lhes foi legada. Há uma citação do filósofo francês Jean-Paul Sartre, que eu gosto muito, que diz o seguinte: não importa o que fizeram com você, o que importa é o que você faz com aquilo que fizeram com você. Nesse período aconteceram também tantas transformações políticas e econômicas que não caberia mencionar aqui. Basta dizer que entre 1956 e 1994, o Brasil passou por pelo menos 4 mudanças de moeda. Então, voltando à família, estávamos no ano 113 da Era Bahá'í. Ainda não havia decorrido 100 anos da declaração de Bahá'u'lláh em Bagdá. Fazia 35 anos que Abdu'l-Bahá havia falecido e que Dona Leonora Roosevelt havia chegado ao Brasil como primeira pioneira.
Chogefendi estava vivo e a cruzada mundial de 10 anos havia sido lançada 3 anos antes. O único templo Bahá'í existente era o de Chicago, que havia sido inaugurado em 1953. Ao chegar ao Brasil, inicialmente, nossa família permaneceu algumas semanas no Rio de Janeiro e então nos transferimos para São Paulo, onde permanecemos durante cerca de 7 meses. Nesse período, frequentemente nos finais de semana, eram promovidas grandes reuniões que reuniam os pioneiros e os bahá'ís mais antigos. Os pioneiros iranianos que haviam começado a chegar ao Brasil no ano anterior, em 1955, e que durante algum tempo permaneceram em São Paulo, aos poucos começaram a se espalhar e formar novas comunidades bahá'ís no interior de São Paulo e em vários outros estados do Brasil, como Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Pernambuco, etc. Assim, nós também nos mudamos definitivamente para Curitiba, onde, em 1957, juntamente com outros pioneiros iranianos, fundamos a primeira comunidade bahá'í de Curitiba. Nessa época, Curitiba era uma cidade pequena, com cerca de 200 mil habitantes. Havia bem poucos prédios no centro da cidade, e caso se subisse num desses prédios centrais, podia-se vislumbrar os limites da cidade por todos os lados. O número de automóveis era bastante reduzido e as ruas centrais relativamente estreitas. Ainda havia trilhos de bondes em vários pontos do centro, mas os bondes já não estavam mais em funcionamento. A cidade não possuía ainda uma estação rodoviária. Os ônibus que chegavam de outras cidades estacionavam na Rua Presidente Faria, atrás do prédio da Universidade Federal do Paraná. Também não havia supermercados, apenas armazéns. O leite, por exemplo, que ainda não era pasteurizado, era entregue em garrafas de vidro por carros puxados a cavalo. Meus pais estabeleceram residência no apartamento do segundo andar de um prédio na rua Paula Gomes, número 291, a poucas quadras da Praça Tiradentes, que é o marco da fundação da cidade. Os pioneiros Habib Rezvani e Hushain Furutan já se encontravam aqui em Curitiba. E, aos poucos, outros pioneiros, como a família Taherzadeh, a família de Feridun Gobar e Hossein Afnan, juntaram-se para formar a comunidade bahá'í de Curitiba. Assim, a primeira comunidade bahá'í foi estabelecida em Curitiba em 1957, sendo que seus integrantes eram todos pioneiros iranianos e seus filhos. Aqui na foto, a única pessoa que está faltando é a Nora, que provavelmente estava dormindo, porque era bem neném.
primeira Assembleia Espiritual Local de Curitiba foi estabelecida em 21 de abril de 1957, por aclamação, uma vez que havia somente 9 barrais adultos. Logo deu-se início também a aulas barrais para crianças. Os primeiros anos em Curitiba. Como os pioneiros ainda mal falavam português, alguns barrais brasileiros, como o casal Tets, de Porto Alegre, e a senhora Clotilde Martins dos Santos, de São Paulo, vinham com alguma frequência para Curitiba para fazer palestras sobre a fé barrai, em locais públicos como o auditório da Biblioteca Pública do Paraná e do Instituto de Educação, para atrair contatos. Aos sábados à noite, meus pais sempre realizavam na nossa residência reuniões para contatos. Com todas as limitações de língua, a fé era ensinada com a distribuição de folhetos e livretos e a leitura de trechos dos poucos livros que existiam na época, pelos próprios contatos. As primeiras declarações em Curitiba. Durante esse período foram feitos contatos também com a Sociedade Teosófica e o Instituto Neopitagórico. Como o senhor Habib Tarizadeh falava Esperanto, já em 1958, alguns esperantistas se declararam, entre os quais Atílio Trevisani e Maria Siedleski e seu marido Casimiro, todos já idosos. Nesse mesmo ano, também declarou-se Otto Zimmermann, jovem de origem luterana. Por volta do final dos anos 50, meu pai, que havia depositado todas as suas economias de vários anos em um banco, perdeu tudo porque o banco faliu. Porém, ele conseguiu se manter aqui com o apoio financeiro de meu avô materno, que era também seu tio materno. Outros pioneiros iranianos de outros estados também sofreram essa mesma adversidade. Os pioneiros Habib Rezvani, Hushain Kurutan e o casal Ghobad não permaneceram em Curitiba por muito tempo, provavelmente por dificuldade de trabalho. E por volta de 1959, todos já haviam saído de Curitiba. Habib Rezvani mudou-se para a Colômbia, e os demais permaneceram no Brasil, mas mudaram-se para outros estados. Contudo, já no início de 1959, veio dos Estados Unidos o casal de pioneiros Edward e Jane Howard, com 4 filhas: Christina, Carolyn, Tracy e Rhea, sendo que as duas últimas eram filhas do casal e as duas primeiras filhas do primeiro casamento da senhora Jane. Além disso, nos meses finais de 1962, chegou da Venezuela
a minha tia Fruzandê, com seus dois filhos, Hamid e Neda. O senhor Aziz ainda permaneceu na Venezuela por cerca de mais 3 anos. E, posteriormente, em 1965, também veio ao Brasil. Os primeiros barrais nativos. Otto Zimmermann tornou-se barrai já em 1958. Participava ativamente de todas as maneiras que podia, seja na divulgação de eventos barrais, entregando convites, ajudando a criar exposições, participando de viagens de ensino ou como membro da Assembleia Local. Sua participação nas reuniões de contatos era especialmente atrativa, devido ao seu bom humor. Rui Santos declarou-se no início dos anos 60. Ele se tornou um barrai ativo que continuamente trazia contatos às reuniões barrais. Além disso, foi um destacado palestrante que muitas vezes era solicitado a fazer palestras em outras comunidades. Foi também membro da Assembleia Local por muitos anos. Abelardo Carvalho Campos tornou-se barrai nessa mesma época e durante muitos anos foi o secretário da Assembleia Local. Também foi membro do Comitê Local de Juventude e participou do ensino da fé e outras atividades afins. Osmar Mendes tomou contato com a fé durante as visitas dos barrais ao Instituto Neopitagórico. Ele era secretário do Instituto e, em 1963, ao traduzir dois livros barrais, Ladrão na Noite e O Novo Jardim, ele tornou-se barrai e foi eleito membro da Assembleia Nacional já em 1964. E nos 40 anos seguintes, a partir de então. As reuniões da juventude. Com a vinda do casal Howard para Curitiba, iniciaram-se reuniões para a juventude na sua residência, as quais se mantiveram ativas durante vários anos, com a participação de um número significativo de jovens, muitos dos quais eram provenientes da Escola Técnica de Curitiba, onde estudava o Riaz, filho do casal Habib e Farouk Tahrirzadeh. Nos anos seguintes, alguns desses jovens se tornaram barrais, entre eles Celestino Gonçalves Filho, Olavo Zimmermann, Sutomo Kuraoka e Lincoln, cujo sobrenome eu não lembro, sendo os dois últimos descendentes de japoneses. Foi criado também o Comitê Local de Juventude, que permaneceu ativo durante muitos anos. Esse comitê manteve durante vários anos uma coluna de jornal semanal, quase regular, com temas de interesse para a juventude, com foco nos ensinamentos barrais. Realizou viagens periódicas de ensino da fé a municípios próximos de Curitiba, como Rio Branco do Sul, Lapa e outros. Nos anos que se seguiram, foram feitas várias exposições barrais,
com distribuição de folhetos e venda de livros, sempre com a presença de Bahá'ís para explicar a fé aos interessados. Primeira Convenção Nacional dos Bahá'ís do Brasil. No início da Cruzada Mundial de 10 anos, o número de assembleias espirituais nacionais em todo o mundo era 12. E havia apenas duas assembleias espirituais regionais que abrangiam todos os países da América do Sul. Somente em 1961 é que cada um desses países elegeu sua própria Assembleia Espiritual Nacional. Quando foi realizada também a primeira Convenção Nacional do Brasil, para a eleição da sua primeira Assembleia Nacional. Aqui essa foto é os Bahá'ís de Curitiba participando nessa primeira convenção. Em 1963, quando foi realizada na Terra Santa a primeira convenção internacional Bahá'í para eleição da Casa Universal de Justiça, o número de assembleias nacionais que no início da Cruzada Mundial de 10 anos era de 12, havia saltado para 56. E foram os membros dessas 56 assembleias nacionais que pela primeira vez elegeram a Casa Universal de Justiça. Conferência Internacional Bahá'í de Londres, 1963. Logo depois da Conferência Internacional, de 28 de abril a 2 de maio do mesmo ano, foi realizada a primeira Conferência Mundial Bahá'í, no Royal Albert Hall, de Londres, comemorando o centenário da Declaração de Bahá'u'lláh em Bagdá. Ela teve a participação de cerca de 6 mil Bahá'ís do mundo inteiro, e também do Brasil. Essa conferência, que inicialmente era para ser realizada em Bagdá, onde Bahá'u'lláh havia feito sua declaração 100 anos antes, não pôde ser realizada nessa cidade devido às circunstâncias de perseguição à fé. Minha mãe e minha tia Furuzandê participaram dessa conferência, assim como vários outros Bahá'ís de Curitiba. A construção da Casa da Família Adjumá, 1964. Meu pai, engenheiro mecânico, que nos primeiros anos em Curitiba se dedica à fabricação de artefatos de ferro, como portas e janelas, carrinhos de feira, carrinhos de mão, mesas, cadeiras, etc. Posteriormente desenvolve uma máquina para fabricar tijolos de cimento e tenta introduzir esse produto no mercado. Ele não obtém sucesso na venda desses tijolos, mas com eles constrói sua casa durante o ano de 1964. Em 1966, devido à dificuldade de trabalho, meu pai, já com 50 anos de idade, viajou para o Irã e lá permaneceu durante 2 anos para trabalhar e prover o sustento da família. Em 1968, enquanto ele ainda se encontrava no Irã, minha mãe foi para lá e permaneceu algum tempo.
os filhos começam a ingressar na universidade. Aquelas crianças que cerca de 10 anos antes haviam chegado ao Brasil com seus pais, agora aos poucos começam a entrar na universidade. Em 1965, Farhad, o mais velho dos três, entra para a Faculdade de Engenharia Elétrica, na Universidade Federal do Paraná. Em 1967, eu começo a fazer arquitetura. E em 1970, Didar entra para o curso de Engenharia Química, na mesma universidade. Primeiro casamento Bahá'í em Curitiba, 1966. É realizado em Curitiba o casamento de Otto Zimmermann com sua noiva Alice. O primeiro casamento Bahá'í já com validade como casamento civil. E logo em seguida, no mesmo ano, é realizado também o casamento de Cristina Reynolds e Celestino Gonçalves Filho. Em 1966, a Assembleia Local adquire sua sede local, um conjunto de escritórios no edifício Tijucas, no centro da cidade, onde é realizada a maioria das atividades barrais durante os 15 anos seguintes. Na época, é uma das poucas comunidades do Brasil que adquirem sua sede própria. Norival Miguel, o pioneiro para a Amazônia, 1967. Ainda em 1964, o Comitê de Juventude, numa tentativa de promover o ensino em cidades próximas a Curitiba, Hamid e Riaz fazem um trabalho de preparação para uma palestra em Rio Negro, cidade situada na divisa de Santa Catarina, a 108 quilômetros de Curitiba. No dia determinado, Rui Santos, junto comigo, vamos a Rio Negro para realizar a referida palestra. Porém, ninguém comparece. Durante o tempo de espera para retornar a Curitiba, o grupo encontra Norival Miguel, que é vendedor de algum tipo de carnê, que era muito em voga na época. Ele ensina a fé. Como ele reside em Curitiba, é convidado para reuniões de contatos, aos quais ele comparece e logo na segunda reunião ele se declara. Em 1966, durante uma conferência Bahá'í em Itanhaém, no litoral do estado de São Paulo, Norival se oferece como pioneiro para a Amazônia. E no ano seguinte, segue viagem para o seu posto de pioneirismo. Em 1968, Ruy Afanum, em visita ao Brasil, viaja a várias capitais, entre as quais Curitiba, Porto Alegre e São Paulo, e realiza grandes reuniões com os Bahá'ís para incentivar o ensino da fé. Maria Celeste Lopes, a ex-freira que se torna Bahá'í, 1974. A história de como a Celeste conheceu a fé Bahá'í é bem conhecida, e não cabe repeti-la aqui. Na mesma época, vários outros jovens também se declararam.
Meu irmão Farhad se forma em 1969 e começa a trabalhar na Telepar, companhia de telecomunicações do Paraná na época. Ele se casa com Cleusa Morozovsky em 1978. Eu me formei em 1973. E logo saí como pioneiro para Florianópolis, onde comecei a trabalhar em uma construtora. Os pioneiros Gabriel e Dali Alencastro haviam chegado do Rio Grande do Sul em 1969 para Florianópolis. Então eu me juntei a eles para fortalecer a comunidade Bahá'í de Florianópolis. Nessa época, quando nos finais de semana eu vinha para Curitiba, conheci Maria, que também fazia parte da turma de jovens que se declararam junto com a Maria Celeste. 2 anos depois, em 1976, nós casamos. Didar se forma em 1974, porém nunca chega a trabalhar como engenheira química, mas trabalha numa empresa de eventos. Anualmente ela viaja para Hanover, Alemanha, onde participa da realização de uma feira internacional. Algumas vezes viaja também para outros lugares, como Abidjan, na África, e também para Moscou, na antiga União Soviética. O nascimento dos netos traz muita alegria para minha mãe e meu pai, que sempre reúnem toda a família aos domingos em sua casa. Eu e Maria temos 3 filhas, Bianca, Mônica e Prisca. Bianca, a primeira neta, nasceu em 1978. E em seguida, Mônica e Prisca, respectivamente, em 1979 e 1980. Farhad e Cleusa têm 2 filhos, Leonardo e Rafael, os quais nasceram respectivamente em 1981 e 1987. Em 1984, meu pai e minha mãe se mudam da casa que haviam construído 20 anos antes para um apartamento não muito distante. E nos fins de semana, a casa fica cheia de gente. Didar era especialmente carinhosa com os sobrinhos e sobrinhas e os enchia de mimo, mas dedicava a mesma atenção a todos, principalmente aos pais. Em 1981, o conjunto de escritórios do edifício Tijucas, onde até então funcionava a sede Bahá'í, é vendido. E por cerca de um ano e pouco, a sede Bahá'í funciona numa casa alugada. Assim, em 1984, quando meu pai e minha mãe se mudaram para apartamento, a casa que meu pai havia construído 20 anos antes e que durante 19 anos serviu como moradia para o casal, foi adquirida pela Assembleia Local, passando a ser a sede Bahá'í desde então até os dias de hoje. Em 1985, já com 70 anos de idade, meu pai sofre um infarto, mas não é submetido à cirurgia cardíaca e faz apenas um procedimento de angioplastia.
Porém, até o final da vida, os cuidados com o coração continuam a ser importantes e necessários. Em 1987, Didar descobre um câncer que toma a atenção da família toda, mas principalmente da mãe e do pai. Embora na família extensa houvesse muitos casos de problemas de rins, tanto da família Fazio como da família Dustar, não tínhamos notícias de nenhum caso de câncer. Durante os 3 anos seguintes, Didar é periodicamente submetida a tratamento de quimioterapia e passa por várias cirurgias. Mas cada vez, assim que se recupera da quimioterapia, ela volta ao trabalho e se mantém ocupada na profissão que tanto amava e se envolvia. Ela faleceu em 1990, aos 37 anos de idade. Didar era o braço direito de seu chefe, o dono da empresa que trabalhava. Ao saber de seu falecimento, seu chefe, que estava viajando, enviou a seguinte mensagem aos pais e familiares da Didar. Aos pais e familiares da Didar. Meus queridos amigos e irmãos, passados apenas alguns dias da perda da nossa querida Didar, apesar da profunda dor, meu coração e alma é possuído de uma sensação de paz. Como sempre a Didar desejou aos semelhantes. É paz que conforta e que nos dá as forças necessárias para suportar a ausência de entes queridos. Quando fui informado da triste notícia, enviei uma mensagem aos meus companheiros da EPI, ressaltando as virtudes exemplares da minha querida amiga. Entre elas, a lealdade, a honestidade a toda prova, a amizade inabalável e incondicional, acrescidos de um comportamento ético e moral que completava seu caráter extraordinário e a destacava pelo seu elevado senso profissional. Fui desde o início sabedor da gravidade do mal que acabou exaurindo de forma dolorosa a sua saúde. No entanto, a sua vontade de viver era tamanha que permitiu, apesar do sofrimento, uma sobrevida cheia de esperança e permanente alegria, onde nem a dor era capaz de gerar em seu coração a revolta e o desânimo. A providência divina se manifesta quase sempre de maneira misteriosa e caprichosa, ceifando a vida dos jovens e prolongando a dos idosos, como querendo nos dizer que, de fato, a vida terrena é efêmera e o que vale é a paz e a vida eterna, proclamado pelos profetas do Senhor. Aceitem, pois, em meu nome e de toda a minha família, nossos votos de paz e conforto pela perda da querida Didar.
Minha mãe nunca mais se recuperou da morte da Didara. Ela, que sempre parecia ter bem menos de idade do que ela realmente tinha, envelheceu rapidamente. Mas meu pai, dentro do possível, procurava manter o equilíbrio do casal, que sempre continuava a reunir a família nos finais de semana. Em 1992, 2 anos depois do falecimento da Didar, minha mãe e meu pai viajaram à Alemanha, ao Canadá e aos Estados Unidos para visitar parentes e amigos, e também participar da Conferência Mundial de Nova York, que celebrava o centenário da ascensão de Bahá'u'lláh. Nos anos que se seguiram, periodicamente eles convidavam os amigos para almoço, janta ou café da tarde. Os netos foram crescendo, estudando e se formando, trazendo muita alegria aos avós. Aqui é uma peça de teatro, A Arca de Noé, do falecido Lineu Portela, que foi apresentado no Sultanier, em 1994. اولین شخصی که در فامیل ارجمند دیانت بهایی را قبول و به حضرت بهاءالله ایمان آورد Aqui está um trecho de uma entrevista que eu fiz com meu pai e minha mãe em 2001, onde cada um conta um pouco sobre a sua família e seu pioneirismo. پدر مادرم و پدر بزرگ مادرم اینها در موقعی که حضرت بهاءالله به طرف عکا تشریف می بردن اینا همراه حضرت بهاءالله بود. پدر بزرگ در عدن مرحوم میشه و پدر مادرم جز به کسانی که همراه حضرت بهاءالله بودن به عکا میدادن. اون در عکا سالها بوده و تقریبا خیلی مونس جناب قسنطر بوده. Finalmente, no início dos anos 2000, os queridos pioneiros que em 1957 haviam se reunido em Curitiba para formar a primeira comunidade Bahá'í da cidade, tiraram juntos esta foto. Uma bela lembrança para encerrar esta minha apresentação.